Água é mineral. É a mesma coisa, todo mundo lá. Da cara é aqui. O quê?
Estamos apresentando Retretas com a Centenária Sociedade Musical Euterpe Madalenense. Nós vamos pedindo ao público aí que a gente receba com carinho esses bravos músicos desta centenária Sociedade Euterpe. Nosso abraço super especial para esse sustentáculo que é o Maestro Joel. Nosso carinho, nosso respeito a você e seus pares. Então, vamos abraçar aí também nosso querido maestro Dr. Lauriceni, intimamente conhecido como Nezinho.